Olá, bom dia, meus amigos e as amigas. Tudo beleza? Vamos lá para mais um vídeo. Ó, a porta não estava fechada direito, ele dá um alerta aí. Me ajuda aqui. Deixa eu contar para vocês aí, né? O que tá acontecendo, o que já aconteceu. Mas até então, por enquanto, vamos ver se eu consigo sair daqui desse lugarzinho aqui que eu arrumei para poder pernoitar. Deixa eu ligar um alerta aqui, porque daí sinaliza aqui para mim poder sair. Onde eu pernoitei aqui, ó, na beira da pista. O posto tá cheio ontem. E já sai. Pernoitei aqui na beirada do posto Codorne. Vamos lá. Se Deus assim permitir, vamos lá pra uma obrigação aí, né, do dia. Eu tenho uma entrega para fazer aqui em Lajeado. Eu estou em Lajeado, Rio Grande do Sul, certo? E ontem não deu tempo de eu fazer a entrega. Eu cheguei, já era umas 6h30. Eu fico aberto até as 6, só. Liguei, fiz o contato e tal. A gente fica até as 6. Se você chegar às 5h30, a gente recebe. Não, nem vamos forçar então, uma beleza, né? Aí eu tenho duas entregas, na verdade. E é coisa rápida, é numa transportadora ainda que eu vou entregar. Mas vamos ver se o GPS agora me leva direitinho lá. Pelo que eu peguei na localização, no endereço, né? Aqui agora não, acredito que nós não pega uma estrada de chão, né? Então, deixa eu falar um negócio pra vocês aí, do vídeo anterior. Aonde eu passei que é a estrada de chão. Eu não sabia, galera. Sinceramente, eu não sabia que tinha que passar por estrada de chão, né? Ia ter algumas dificuldades e tal. E também podia acontecer outros problemas também. O caminhão podia escorregar, ficar encostado no barranco, porque a pista estava lisa, né? Então, estrada de chão, pista em obra, que ele tem um projeto de estrada de para asfalto, para asfaltar, estavam fazendo a ponte. Aí eu cheguei no determinado trecho, né? Eu tive que pegar a balsa. Então é o desafio, né? Foi até uma aventura. Aí o pessoal disse: pô, que o caminhão não subiu aquele morrinho. Ó, no vídeo, pra vocês entenderem, você olhando no vídeo, parece que tudo é plano. Que nem aqui eu tô andando aqui, parece que tudo é plano. É, aqui ó, começa a descer, ó. Tem uma descida. Entendeu? Tem situação que na visão aqui que o cara tá aqui tá vendo, quer dizer, quem tá vendo, né, através de um vídeo ou na televisão, vê uma coisa, mas a realidade é outra. Ó, uma descida e tal. E lá eu me peguei num lugar
Que quando eu começou a descer, que eu disse, nossa, onde é que eu fui me meter aqui, né? Aí eu disse, tomara que não tenha um top mais na frente. Olha, eu senti que eu precisava de espaço aqui pra poder. Se não cair dentro do buraco lá, não. Não cai. O rapaz ali do carro, viu? Deu uma seguradinha. O cara que tem uma visão, né? Aí quando eu disse, eu pensei, digo, nossa, se tiver um top pra subir, e tava chovendo já, digo, não vai subir, a patrola passou, né? A máquina passou, raspou e tal, não tem cascalho, não tem nada pra firmar. Digo, não vai subir, né? Ah, não deu outra, né? E aí. Aí o bicho pegou, né? Não subiu, levantei, suspendi o. Tentei suspender o eixo aqui do caminhão, né? O truque. Ele só tira, quando tá carregado, ele só tira peso do truque e passa pra tração. Aqui eu vou ter que entrar, aqui ó. O GPS tá mostrando certo, tá? Venâncio Aires, Santa Cruz, ó. Só que eu não vou a Venâncio. Eu vou logo ali. Dá uns. Ó, 4 km. E aí eu vi que não ia subir. Eu parei inclusive antes. E eu fui me informar. Digo, gente, será que eu tô certo? Eu tô errado e tal. O cara estava, tu vai pra onde? Tipo, eu vou pra Sarandi. Só que o GPS me jogou nessa estrada de chão aqui, né? Lá de Erechim. Aí ele disse, ah, tá acontecendo isso direto. Não, tu não é o primeiro. Esquenta não. Eu falei, digo, ah, até aqui eu consegui chegar. O problema é esse top aí pra subir aí. Agora com chuva molhada, capaz de não subir, né? Se tivesse seco, subia. Aí o cara disse, não, mas tenta. Se tu não conseguir, nós temos um trator aqui, né? Te puxa. Aí tu já se senta um pouco mais seguro, entendeu? Mas se não tivesse o trator? Você tá entendendo? Se não tivesse o trator lá pra puxar. E o cara colocou um tratorzão, vocês viram, né? Não precisava nem ajudar no acelerador. Tanto que quando eu me dei por conta assim, eu tava tentando alinhar o caminhão, mas o caminhão ia com as rodas assim meio atravessado, né? O volante tava atravessado. Depois até observei no vídeo isso aí. Não sei se vocês observaram. O volante todo torto aqui, eu tentando alinhar, mas o trator tava me arrastando morro acima. Pensa. Pensa num tratorzão, né? Mas não é que o caminhão não tem força pra subir. Se fosse pista seca, tivesse cascalho, tá firme, sobe normal, imagina. Eu fiz entrega lá em Videira, tirei peso, tudo, tá com 6 mil quilos, acho, de carga em cima, principalmente em cima da tração aqui, né? E aí. Ele me afirma, né? No chão. Ia subir tranquilo, imagina. Só que no barro, fica liso, fica o que é um quiabo. Não tinha nem cascalho pra firmar nada, nada. Aí o cara disse, não, esquenta a cabeça. Aí eu fui, tentei, mas não cheguei, mas não deu nem na metade. Cheguei na metade, ainda tinha um ressaltozinho assim. Ali ele já começou a patinar e eu digo, ai, ai. Aí eu olhei pra trás, não tinha ninguém também, né? Fui indo devagarzinho, pra não deixar ele atravessar também, né? Aí eu. Fui lá e falei pro cara, né? Eu falei, quando ele viu que eu voltei, ele disse, não subiu? Digo, não foi. Ele brincou comigo, disse, mas é falta de braço. Ou experiência. Eu digo. Bom, eu ainda disse assim, se tu tem experiência e braço, faz um favor pra mim aí, cara. Faz um favor, te peço um favor aí. Bota o caminhão lá em cima pra mim então. E ele deu risada. Ele, não, tô brincando. Ele, não vai mesmo. Ele, tu já é o segundo hoje que eu vou ter que puxar. Outro dia eu puxei, tava seca, a pista seca, o cara não conseguiu subir, que patinava. Disse, não, é normal. Ele, tô brincando. Digo, joguei todo o conhecimento que eu tenho, mas não adiantou. Eixo da carreta suspensa.
O eixo do cavalo também joga peso para tração. Nesse tipo de situação que ele tá já patinando, é barro, não adianta nem ligar o bloqueio para ele trabalhar tipo trator de esteira, entendeu? Porque vai acumulando barro no pneu, o pneu ele já vai ficando redondo só de barro, né? Então aquilo não tem mais aderência, não consegue ter aderência. Então não tem, né? Não tinha o que fazer, né? A não ser puxar. Primeira vez aí o ciborgue foi puxado. Fazia tempo que não pegava estrada de chão e não pegava balsa também. Nesse tipo de situação, né? Mas isso é bom pra gente adquirir mais experiência e conhecimento. Você tá entendendo? Hoje, se alguém disser assim, Kiko, pá, eu tenho entrega pra fazer, a mesma que tu fez lá e tal, vou em tal lugar assim, igual. Não vai pro Jacutinga, porque depois de Jacutinga pra Sarandinha é tudo estrada de chão e tem balsa. Você tá entendendo? Já foi, Kiko? Já fui, passei. Então é isso, é o espírito aventureiro. Você tem que ter o espírito aventureiro de ir, né? E passar pela situação, conhecer. Eu errei numa coisa. Eu sei assim que eu errei. Poxa, eu ia passar direto já aqui, ó. Conversando aqui, o GPS é aqui, ó. Eu acho que é aqui, gente. VR, é. É. Quase que ia passar direto, olha. Então, o que eu tava falando, eu errei e não pedi informação. Lá em Jacutinga, eu fiquei meio assim, sabe? Até que eu ia parar num posto lá. Porque eu vi no GPS ali, tinha umas quebradas pra fazer, daí tinha umas placas de desvio de trânsito, não sei o quê. Digo, agora lascou, né? Mas não fui me informar, né? Devia ter ido me informar, né? Esse é meu erro. Esse foi meu erro. Eu não agi como deveria. Ó, transportadora TransVR. Concluído com sucesso. Aqui que conforme for eu vou de repente até fazer um café. Se eu soubesse que era assim aqui, ó, eu tinha vindo pernoitar aqui, ó, né? Mas tava lento. Vamos passar uma mensagem aqui de chegada no cliente. Início de viagem Brasil. Não. Chegada no cliente. Chegada no cliente. Isso, é isso que eu quero. Comunicar que eu tô no cliente. Isso. Bueno, então. Fazer a minha entrega ali. Eu agradeço vocês. Espero que entendam também sobre o vídeo anterior. E... que mais aventuras venham, né? Mas agora daqui pra frente eu vou ficar mais esperto. Com todo esse tempo de experiência que eu tenho, eu dei esse vacilo aí de não me informar direito. Mas valeu. E era isso. Mais um dia de trabalho. Depois vamos sair daqui e fazer uma outra ali, já sentido a Teotônia. E depois vamos pra Garibaldi, lá pra empresa Vinhedos. Tenho duas entregas pra fazer em Caxias. Mas lá a empresa vai pegar os caminhãozinhos de coleta e entrega e vai fazer direto no cliente. Vai ficar bom. Valeu, tudo de bom. Até o próximo episódio. Que a paz do Senhor esteja com cada um de vocês. Aquela energia positiva também enviada com sucesso a todos. E a gente se encontra então nos próximos episódios. Até mais.
Tchau. Fui.